tá bom? Agora vamos ao vivo, porque temos inauguração aqui em Três Lagoas, direto da Renault Guará, ou Guará Renault, a nova concessionária aqui em Três Lagoas, com a repórter Dayana Oliveira. Inclusive, a Dayana vestido a caráter, combinando com as cores da Renault. Seja bem-vinda à Renault aqui em Três Lagoas. Day, é com você. Olá, Israel. Bom dia a todos que acompanham o TVC agora. Como vocês podem perceber, estou aqui num local diferente. Hoje, Três Lagoas recebe a loja Guará Renault, que faz parte do Grupo Enzo, presente no mercado automobilístico desde 1984, com 19 marcas, e o Grupo Guará é uma delas. Ao meu lado, o diretor comercial, o Jean. Meu outro lado, o gerente comercial Rodrigo, que já nos confidenciou aqui, que é conhecido como Bahia. Então esse nome vai ser popular, vai ser muito falado em breve aqui em Três Lagoas. E eu vou conversar agora com o Jean para falar um pouquinho do que motivou a vinda deles aqui para Três Lagoas. Jean, seja bem-vindo, bom dia. O que motivou vocês a trazer a loja, a instalar a loja aqui em Três Lagoas? Obrigado, muito bom dia. Bom, a gente está muito feliz de estar aqui em Três Lagoas, né? Um projeto nosso que começou há 3 anos atrás, quando o Grupo Enzo recebeu a bandeira Renault para representar todo o estado do Mato Grosso do Sul. E o projeto Três Lagoas não poderia ficar de fora. E a gente está aqui muito feliz, honrado, né? A gente foi muito bem recepcionado aqui pelas pessoas de Três Lagoas. E eu tenho certeza que vai ser um sucesso na nossa, o nosso empreendimento aqui em Três Lagoas. Jean, algo muito importante, porque não é só vender, vocês também se preocupam com a geração de emprego. Grande parte dos funcionários, dos colaboradores, são aqui da nossa cidade. Isso é importante dizer, até uma prerrogativa do Grupo Enzo, né? Nas nossas lojas que abrimos, né, tanto no estado do Mato Grosso do Sul como no interior de São Paulo, a gente valoriza a geração de emprego, uma forma da gente retribuir esse carinho, né? E os negócios que nós iremos fazer aqui na cidade e na região. Então, mais de 95% do nosso quadro de colaboradores são fruto da cidade de Três Lagoas. Então, a gente está muito feliz de dar essa oportunidade também, gerar esse emprego, essa oportunidade para as pessoas, né, e melhorar um pouquinho a vida deles também, né? Isso é muito bom. Jean, nós sabemos que o grupo se preocupa muito com a parte tecnológica dos automóveis, sabemos que tem uma estrutura moderna, confortável. Qual é o diferencial do Grupo Renault, do Grupo Guará Renault? Bom, a Renault é uma das marcas que mais cresce no Brasil. Hoje nós estamos aí em vários segmentos, né? Sempre entre os primeiros colocados em vendas. Mas e é uma coisa que você falou, não é só vender. Acho que o grande desafio nosso é criar o vínculo, né, com Três Lagoas, criar vínculo com as pessoas aqui, com os nossos clientes, trazendo produtos com tecnologia, com excelência, com garantia, mas criar uma relação duradoura, né, de apresentar condições especiais, diferentes, onde as pessoas possam de fato, né, sentir isso na ponta, né? A gente fala assim, ah, vai lá que é taxa zero, vai lá que... Não, aqui realmente de fato é a avaliação é diferente, o nosso atendimento é diferente, e a gente tem uma loja super bem montada, com tudo que é de melhor no Brasil e no mundo para cá, em termos de ferramental e condições de atendimento. Então, eu convido a todos aqui de Três Lagoas, né, passar aqui na nossa loja, conferir as condições e também toda a nossa estrutura, que não medimos esforços nenhum em nenhum investimento para trazer o que tem de melhor para cá. Jean, muito obrigada. Mais uma vez, seja bem-vindo e desejo sucesso neste início, nessa nova empreitada. Agora eu converso com o Rodrigo, que é o gerente comercial. Prazer, seja muito bem-vindo também. Antecipando aí, desejo também de sucesso, reforçando, né? Rodrigo, gostaria de saber, quem vier hoje aqui na inauguração tem condições especiais? Sim, bom dia mais uma vez. Muito obrigado. É uma satisfação muito grande, né, em estar aqui em Três Lagoas. Foi um projeto maravilhoso que o Grupo Enzo acreditou e estamos consolidando, né, na região. Realmente, podem vir, né, nós temos aqui do 1.0, querido do Brasil, né, o mais econômico, o Kwid, né, o mais econômico do Brasil, um carro arrojado, um carro
que entrou na graça do povo brasileiro, ao SUV. O SUV que nós temos, que é o Duster 1.6, é um carro mais, o SUV é mais em conta do Brasil, é um carro bastante também arrojado, é um carro que entrou, né, na graça, e viemos realmente, né, para chegar, para ficar. Viemos, por exemplo, com parcelas, nós temos com zero de entrada no financiamento, né, com parcelas a partir de R$ 650. Isso é, costumamos falar que é parcela de moto hoje, é verdade. Venham aqui na Guará, venham aqui na Renault, que vocês vão agradar muito do que temos para você, do preço que temos para vocês. Não façam negócio antes de passar na Guará Renault. É aqui que você vai realizar seu sonho, e é aqui que você vai comprar o seu carro novo. Tá dado o recado, Rodrigo. Muito obrigado. Mais uma vez, sucesso. Olha só, Israel, como o Rodrigo disse, aqui tem desde a Duster até o Kwid. O Kwid é o carro mais econômico do Brasil. E eu vou pedir agora para que o nosso cinegrafista mostre um pouquinho. Nós temos aqui, ó, a Duster, este carro vermelho maravilhoso, tá? Está aqui à espera da população Três Lagoense, pessoas também que passam de outras cidades, passem aqui na Guará. Vou pedir para o nosso cinegrafista ir um pouco mais para a esquerda para mostrar o Kwid, que é o carro, como eu disse, que é o mais econômico do Brasil. Olha só, uma cor diferente, né? Tem uma diversidade muito grande aqui na cidade. É um carro espaçoso, tem um painel maravilhoso, uma cor abóbora aí. Então, tem opções para toda a população Três Lagoense. Olha só, Israel, eu, como não tenho juízo nenhum, se duvidar já saio com uma nova parcela aqui, porque eu gostei, fui muito bem recebida, toda a nossa equipe, estamos super à vontade aqui, já tem alguns clientes, né, andando, conhecendo a loja, e se duvidar eu nem volto para a TV mais com um carro da TV, acho que eu vou sair daqui andando de carro novo. Eu volto com você, Israel. Tá certo, Dayana. Olha, se você fizer a opção pelo Kwid, eu posso te garantir que é economia na certa. Esse carrinho aí, esse carrão, na verdade, que ele é um carro menor, é um carro para a cidade econômica e que atende todas as expectativas da família. Seja bem-vinda a Guará Renault aqui em Três Lagoas. Agora, essa Duster vermelha tá lindona mesmo, hein? Esse carro para família, com ares de aventura, hein? Eu curto muito esse carro, a Duster, tá lindona mesmo essa Duster. Dai, obrigado, tá bom, pela participação. Um abraço aí pro gerente, pro Bahia, para toda essa turma aí da Renault.